E não só a estética do tradicional ali, mais seco, né? Do culto, do jeito que é de fato no sagrado, dentro de terreiro, de candomblé, dentro de quilombos, dentro dos movimentos de capoeira, por exemplo, também. Eu acho que a gente consegue perceber que se a gente volta para as origens, a gente vê muitos futuros possíveis. Eu acho que a gente consegue perceber que se a gente volta para as origens, a gente vê muitos futuros possíveis. Está começando Vozes da Vez, com Fabiane Pereira. Oferecimento Natura Musical. Nos encontramos na música. Suede Nunes no Vozes da Vez, nesse Dia Nacional do Samba. Que alegria te receber, Suede. Estava com saudade de você, viu? Ah, eu também estava com saudade, viu, da gente papear. A última vez eu me lembro bem, foi muito gostosa. E aí, sempre que a gente se encontra para poder conversar de música, a gente se perde assim nas horas. Eu gosto disso. Quando você fala, Suede, de ferramenta de corte, me faz lembrar que o seu álbum quebra um pouco alguns paradigmas. Porque quando a gente pensa em música afro-brasileira, a gente pensa sempre em batuque, em tambor. Claro que o seu álbum tem isso, é um álbum que está promovendo Exu, né? Não tem como não ter isso. Mas é um disco que traz também uns arranjos muito minimalistas. E aí eu queria que você falasse um pouco sobre essa sua escolha estética. Porque ao mesmo tempo que ele tem o tambor, que é uma coisa muito muito do imagético da Bahia, ele tem essas escolhas minimalistas. Como é que foi conciliar isso? De onde surgiu? O que que você queria dizer com isso? Olha, olha, viu? Menina. Mas é isso, né? O que foi trazido para cá de musicalidade africana para o Brasil, né? Através dos cultos, das coisas todas, elas geraram uma série de outras claves musicais, uma série de outras estéticas que às vezes a gente não reconhece que parte do afro brasileiro, que parte da matriz africana. Por exemplo, quando a gente fala sobre o funk, por exemplo, a gente tem no funk uma clave que ela veio do candomblé. E aí a gente entende que as claves afro-brasileiras, né, as claves africanas, elas perpassam muitas estéticas. E não só a estética do tradicional ali, mais seco, né? Do culto, do jeito que é de fato no sagrado, dentro de terreiro, de candomblé, dentro de quilombos, dentro dos movimentos de capoeira, por exemplo, também. E aí, o que é que eu fiz? Eu falei, ó, eu vou mostrar pro pessoal, através das minhas canções, que a afro-brasilidade, a música afro em tudo, inclusive quando a gente usa sintetizadores, quando a gente usa beats. Quando a gente pensa em outras formas de fazer o som sem ser só no coro. Porque existe uma coisa na música que vem, né, com as referências africanas, que não é só a questão do som, da textura do som. Mas a música também ela se torna um modo de pensar, ela também se torna um modo de ritmar. E aí eu penso que a gente tem ritmo em cima de um beat, a gente tem claves também em cima de um beat. E aí é isso, eu pensei em juntar todas essas referências rítmicas que a gente tira do coro, dos toques, né, tradicionais, só que usando artifícios que não sejam coro. Então, os beats, eles trazem uma ideia, né? Por exemplo, a gente tem uma música e a gente tem uma música que fala só sobre amor, sobre flerte, um claves de candomblé, só que tocadas em cima de um beat. Então, a gente não tem o coro, mas a lógica do toque a gente tem no beat. A gente tem também uma música chamada Menino Molhado, que é uma música que também não fala sobre fé. E aí eu tentei. E aí qual foi a minha ideia, né? Pegar todas essas movimentações que acontecem nos tambores, né? Essa textura do coro, e trazer em cima de beat. Então, a gente tem noções rítmicas tocadas, que não são tocadas no atabaque, mas elas são tocadas através de um baixo, uma clave de candomblé tocada em cima de um teclado, uma clave de candomblé tocada na intenção ali de um violão. Então a gente tem essas percepções através de outras texturas sonoras, mas entendendo que esse princípio, essa ideia de construção
do ritmo, da própria melodia das canções, ela parte desse lugar afro-brasileiro musical. Então, entre tambores e beats, a gente tá entre Bahia e entre África ali, né? E eu acho que também tem essa ideia de que os elementos bases, a ideia da origem, de onde veio as coisas, principalmente falando sobre Bahia, sobre esse universo musical baiano, eu acho que a gente consegue perceber que se a gente volta para as origens, a gente vê muitos futuros possíveis. Então, quando eu trago esse disco segunda-feira, eu estou falando sobre um futuro de Suede, uma estética musical de Suede, que se origina de um modo de tocar, de um jeito de pensar muito antigo, né? Então, eu gosto muito de trazer essa ideia dessa modernidade, pensando que tudo que foi trazido também dos cultos, eles são modernos também, é sobre futuro, é sobre presente, não é nada passado, não é só tradicional que está lá atrás, mas permeia nosso universo até hoje, mesmo que esse universo seja em beats.